Os bandidos tentaram se blindar. A entrada parecia difícil. Mas não impossível para os policiais que escalaram o prédio bem no centro da capital. A escada foi a alternativa encontrada para romper as barreiras construídas pelos criminosos. Se do lado de fora a situação era difícil, dentro do prédio era ainda pior. Aqui no prédio, a polícia precisou quebrar diversas paredes concretadas pelos criminosos. E aí foi ainda mais difícil passar para chegar nas outras salas e nos outros locais e procurar o que tem de ilícito dentro desse prédio. Em cada andar, uma surpresa. E por todos os lados, além de muita sujeira, a gente percebe a dificuldade de passar de um andar para o outro, de um cômodo para o outro. Aqui tem um sofá no meio do caminho. Vou tentar passar aqui devagar para mostrar para vocês. E aqui, subindo essa escada, mais uma parte da parede que a polícia teve que quebrar o concreto para ter acesso. E o que a gente pode ver aqui é que os cachorros do canil da Brigada Militar já encontraram droga no prédio. A investigação descobriu que um prédio histórico ao lado do camelódromo de Porto Alegre é usado por uma facção criminosa como depósito de drogas e de armas. A partir ali de 2021, essa liderança que coordena o tráfico aqui no centro de Porto Alegre passou a coordenar alguns locais de tráfico também em Alvorada e começou a determinar ordens de homicídios contra rivais da facção rival ali, principalmente na região do Umbu, bairro Tijuca, 11 de abril. E a gente acredita que pelo menos 16 homicídios estão ligados a essa liderança. As ações da polícia começaram depois que 16 pessoas morreram a mando de uma facção criminosa. As mortes foram em Alvorada, na região metropolitana. Mas o grupo está espalhado por todo o estado. Nós temos limites territoriais nas nossas delegacias, mas o crime não, né? Então o crime é interligado, ainda mais com o surgimento das organizações criminosas, que faz com que eles atuem, às vezes, uma mesma organização por diversas cidades e, às vezes, até com vínculos, por vezes, até com outros estados, né? Imagens de uma câmera de monitoramento mostram o exato momento em que um homicida ataca um rival a tiros. O crime aconteceu no meio da rua. No início deste ano, as imagens foram cruciais para a polícia, que prendeu 14 pessoas e apreendeu 2 adolescentes durante a investigação. Na ação de hoje, 8 pessoas foram presas. A gente vem ali nos últimos anos com uma redução bem significativa. Tivemos ali 2021, 2022 ali com uma redução histórica ali. E a gente está conseguindo agora em 2023 reduzir mais ainda. Então nós estamos com aproximadamente 40% de redução se comparado a 2022, que já foi um ano com números muito, muito bons. Enquanto a nossa equipe estava no prédio histórico, o OS, o Diaco e a Boni, cães da Brigada Militar, farejavam drogas. Em pouco tempo, uma quantidade de crack já foi encontrada em meio à sujeira e o cheiro forte que estão por todos os cômodos. Uma banheira e um sanitário totalmente enferrujado, sinal de que este local já foi habitado. Mas dessa porta em diante, o que a gente percebe são outros sinais. Olha só aqui, a quantidade de roupas, brinquedos e móveis. E os sinais da sujeira mostram que algumas pessoas fazem o uso de drogas aqui nesse prédio. É basicamente uma cracolândia bem no centro de Porto Alegre. É um local de venda de drogas, uma venda que acontece e eventualmente tem um consumo. Nós temos aqui, por exemplo, uma moradora aqui, que mora realmente aqui e tem a sua vida normal. Mas em alguns momentos aqui tem um movimento de criminosos envolvidos com homicídios. Por isso que nós estamos aqui hoje. É um local que está em estado deplorável, né? Muitas restos de droga, embalagens de droga, tudo espalhado, né? A facção, possivelmente de ontem para hoje, reforçou também as paredes, as portas de entrada, que nós vamos agora terminar de arrancar, né? Porque isso é ilegal. E é um ambiente bastante complicado. O prédio aqui na zona central de Porto Alegre é muito antigo. A gente consegue ver pelas próprias instalações.
Mas o que chama a atenção é a quantidade de sujeira deixada pelos criminosos. Alguns deles, inclusive, moram aqui para guardar as drogas e as armas da facção. O que chama muito a atenção é a forma que os criminosos construíram uma verdadeira fortaleza. Portas de ferro e paredes com concreto muito espesso. Antes da saída da polícia, uma retroescavadeira foi disponibilizada pela prefeitura para quebrar a porta de entrada do depósito do tráfico.